Mó barato, né? Você vai assistir alguns lances de futebol agora. Agora, já imaginou se você pudesse ganhar dinheiro enquanto assiste esses jogos de futebol? Pois é, existe uma profissão onde mais de 5 milhões de pessoas no mundo todo trabalham assistindo jogos de futebol, ou seja, ganhando dinheiro assistindo jogos de futebol, sem ter que vender nada para ninguém, nada. É só você, seu computador e acesso à internet. Quer saber mais como é que funciona? Clica no link aqui embaixo que eu te mostro, beleza? Grande abraço. Impedimento porque o Wagner Love é quem está na jogada. Equívoco seu. Pênalti no Henrique. Lance 3. Lance 3. Lance 3. Vamos lá. O zagueiro quem devolve a bola. Não tem impedimento. Não, aí não. Aí é rebatido do zagueiro do Vasco. Erraram no gol legal. Aí, Se o Fernando aí Miguel tem. foi bem no gol, nossa senhora, hein? Mas na volta não tem. Não, Tá aí, aí não. ó. Aí gol normal. O zagueiro dá o passe, né? Lance 3, gol normal. Este VAR é uma porcaria que tá estragando o futebol. E ontem no Morumbi, 5 minutos. 5! 4 e 15. 5 4 e 15 minutos. no Tá bom, cronômetro. 4 e 15, não muda nada. Pra decidir um lance. E o árbitro não vai nem ver o vídeo. Ele fica lá paradinho. Que é o que acontece. Ele fica lá paradinho, então ele não precisa, não é árbitro de vídeo. Pois Ele não precisa apitar. Nem ver lance ele foi. Ficava parado. Eu vou dar uma ideia. Por que que não põe garçom? Chá, torrado, jogadores servem, a torcida fica ali, põe um filme no Queijo telão. brie, mas você tá Ó, culpando quem não tem coisa. acabaram Benjo, com o claro. futebol. O futebol sempre foi um esporte. Tem que culpar o ser humano, não o futebol. O jogador. A futebol, tecnologia é o futebol, ótima, foi, é, o futebol é o que é há 157, 158, 160 anos. É assim. Acabaram, o futebol tá um saco. Narrador narra gol, não sabe se é ou não é. Torcedor comemora, não comemora. 5 minutos, 4 minutos. E com o VAR, os caras conseguem errar. Porque o gol do Flamengo foi legítimo. Mas você tem culpado. Não, o ser humano é porcaria. Veja ontem, aí, ontem vocês não veja, telaram o veja futebol. Ontem, ontem eu fiz o rapidinho. Não, ontem, telaram, ontem, eu fiz o jogo, ontem eu fiz o jogo do Atlético Bilbao com o Rayo Vallecano. Teve um lance de VAR. De um pênalti que não foi, e o árbitro catou, pum, deu o pênalti, na hora já foi avisado. Sabe quando durou o lance? 32 segundos. Por que, cadê o VAR 32 aqui? Cadê segundos, o VAR? entendeu? Mas o o que VAR tá acontece? O árbitro revisando foi checar o lance. O que árbitro que acontece, o Benja, o Não, que eu não, é assim, contesto... eles precisam avisar, você, às vezes a interpretação é errada. Mas o... O VAR, as pessoas que estão no VAR, eles analisam o lance e comunicam o árbitro. Se houver necessidade do árbitro ver, eles falam, veja o lance, veja o que você interpreta desse lance. Não, aí tá Caso errado, contrário, professor. eles dão a decisão Não, para ele. Não, Eu acho não, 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 não pode, que... não pode. Ah, o juiz, o cara que tá apitando o jogo, esse cara tem que ter a decisão final. Ele tá apitando o jogo. Ele tem que tomar atitude ele, até ele é lá soberano checar ali. o lance. Ele é o soberano ali. É. Então, mas o problema não é o VAR. O problema é o jeito que as pessoas estão usando o são VAR do esses caras. Brasil. O problema é quem vê. É um bando de jeca que não entende nada de futebol e que apita os seus jogos. É isso. Eles estão mais vulneráveis do que nunca. A gente está vendo agora aí, quando a gente fala que a arbitragem no Brasil é uma porcaria que não vale nada, porque ela é muito ruim, ela está mais exposta ainda agora. Porque erros grotescos, com o auxílio do VAR, eles continuam errando. O gol do Flamengo anulado ontem é uma vergonha. Falta de Uma intervenção. vergonha. Exatamente. Absurdo. E esses caras é que apitam jogos. Esses caras interferem no E os que resultado estão de uma lá em cima partida. também não conhecem nada. Não, não é isso. É tudo isso. É quem está lá embaixo e quem está operando. Gente, é o seguinte: teve um lance de pênalti do Ralf, quem tem que olhar é o árbitro. Claro. É o cara que está apitando o jogo. Eu, porque aquele cara que está lá em cima, avisa para ele: ó, essa jogada é duvidosa, dá uma olhada. Ele vai lá e olha. Ele vai lá e olha. Toma atitude, né? Aí ele decide se foi ou não. Mano, acho que só não precisa olhar na história do impedimento, porque tem para poder agilizar o jogo, porque tem a linha, que é uma coisa. Acabou. Gol é uma também, coisa, né? né? Se a bola Ah, se a ultrapassou a bola entrou ou linha ou não. não, porque Só é uma coisa desculpa, fácil, né? Vocês estão comentando. Dá uma olhada. Eu vi, lá? E não, não foi isso. Ele não foi ver. Então, o jogo não foi tá ver. Por isso que a torcida vaiou e gritava. E teve mais um lance aí. Teve mais um lance aí. Aquela defesa do Cássio, que ele tá caído, ele chuta, etc. Foi falta do Arboleda em cima do Gustavo. Pelo amor de Deus, Mas é gente. uma jogada interpretativa, senhor Mani. Ali é uma jogada interpretativa. Mas, por exemplo, você é o Não árbitro saiu o gol, principal da não pode partida. parar Olha lá, ele não decidiu ainda, olha lá. O senhor Mani é o árbitro principal da partida. Eu tô no VAR. Todo mundo Você conclui o viu algum comentário e lance não ali, você acaba. marcou, vai. Deu continuidade no jogo. Eu tô aqui no VAR, senhor Mani. A diferença da Copa do Mundo pro Campeonato Brasileiro é esse diálogo que existe. Esse ato de tempo aí, de quase 4 minutos para decidir um lance capital. O senhor Mani, na hora aí, do pênalti, o possível pênalti em cima do Henrique, você não presenciou nada. Se eu tô lá em cima e concordo com a sua decisão, eu falo, senhor Mani,
Houve uma interpretação aqui, mas concordamos com o seu ponto de vista. Segue o jogo. Na Copa do Mundo era isso. Então não existia praticamente dúvida. Era coisa de 20, 30 segundos e decidiu o lance. Vocês estão falando, falando. Não, tá, a gente não resolve. Ninguém decidiu mas nada. Mas eu concordo, eu concordo. A partir do momento que existe, inclusive aí por parte dos caras que estão lá em cima, dos outros árbitros adicionais para analisar o VAR, a incompetência para falar o que é e o que não é, então para evitar qualquer tipo de constrangimento maior, já que vai demorar muito tempo mesmo, porque o intuito de falar rapidamente com o árbitro é evitar que exista esse desgaste. Já que vai existir o desgaste, manda o árbitro principal e dá uma olhada na porra da primeira previsão. Olhada o quê? A porcaria que estão falando, gritando, xingando. O Benjão. E o cidadão não decidiu. E ele não foi. Não foi. Porque ele absurdo, ele não ter olhado. Porque ele é fraquíssimo como árbitro. Porque já começa por aí. O Luiz Flávio é muito fraco. Eu falava aqui quando começou. Eu falei, nós vamos ter a polêmica da polêmica e no Brasil eles vão estragar isso aí. Não, aqui a gente tem o dono de estragar tudo. 4 minutos e 15. Absurdo. Como é que vocês vão matar o futebol? Vocês vão matar o futebol? Não, isso é uma vergonha, isso é um lixo. Depois do jogo, os jogadores, os treinadores, pediram compreensão. Pediram compreensão. Poxa, foi 0-0. Imagina se um time perde. Por quê? Tinha sido 1-0. Porque eles pediram compreensão. Porque eles foram, brifados pela Federação Paulista de Futebol de que até 4 minutos... eles poderiam esperar para a revisão. Gente, é muita coisa. Quanto tempo demorou o jogo? 32 segundos. 32 segundos? Que jogo que era? Raio Vallecano e Atlético Bilbao. Para decidir um gol lá no Bayern de Munique ontem, eles levaram sabe quanto? Ó, foi pênalti. O jogo do Bayern. Pro Mano tudo é pênalti. Foi pênalti aqui ou não? Pro Mano tudo é bateu na mão, pro Mano é pênalti. Mas eu penso isso, Pascoal. Simplificaria a regra. Porque, por exemplo, esse mesmo árbitro aí, ele marcou um pênalti pro Novo Horizontino ou foi pro Palmeiras? Mas foi no confronto do Palmeiras. Aí ele marcou um pênalti igual. Pro Novo Horizontino. Ele marcou um pênalti igual. Então, Carlos, a bola mas é que tá, Pascoal. A partir do momento que ele usou um critério em um jogo, ele deveria adotar o mesmo critério no outro. Por exemplo, pela ótica da arbitragem hoje, vocês entendem que o Ralf ampliou o raio de ação do corpo? Não, porque ele está com o braço junto ao corpo, a bola pega no cotovelo dele. Mas para evitar qualquer tipo de polêmica, eu particularmente, só a favor, bateu a mão na bola, independente disso. Só vai valer isso a partir opinião. Do Minha opinião. Mano, isso só vai partir só aqui, após a próxima temporada vai valer. Teve um lance polêmico de pênalti. Por que o cidadão não foi ver o maldito VAR? Mas é isso que eu tô falando. Mas é isso que eu tô falando. Então, existe essa desgraça. O problema é aqui no Brasil. Olha aqui. Existe. Ele tá lá parado com o existe essa desgraça desse chamado protocolo, que eu acho isso uma babaquice, que não tem que ter protocolo coisa nenhuma. Se existe a tecnologia, é pra você checar o vídeo. Se você tem hoje a tecnologia do vídeo, é para o árbitro checar o vídeo, não para ele ficar ouvindo vozes no ouvido dele. Ele tem Bom, quase escapuliu aqui. Calma, na televisão, né? Ele tem um negócio ali da televisão ali. Vai até a televisão, claro. Independentemente do que seja, impedimento, gol, falta, expulsão, lance de interpretação, cheque o vídeo. É uma coisa rápida, ele vai dar um pique de 5 segundos do local onde ele está até a televisão, ele vai observar a imagem em 15 segundos e em 10 segundos ele toma a decisão, ou seja, demora no máximo 35, 40 segundos. Tá falando? Gente, o relógio primeiro, tá rolando. O Luiz Flávio de Oliveira é um árbitro extremamente super valorizado, porque ele é fraquíssimo como árbitro, é a minha opinião, já começa por aí. Não é de hoje que ele sempre se equivoca em lances desse tipo de situação. Ele sempre se coloca em risco pela falta de personalidade que ele tem dentro de campo. Já começa por aí. Segundo, na Europa, os árbitros têm quebrado o tal do protocolo para evitar esse tipo de situação constrangedora. Os caras vão até o vídeo. Pipo, ele toma atitude. Minuto. Foram 2 minutos e... Não, ainda não acabou, ainda não acabou. Não acabou, bem. Isso aí vai tocar o ar. Vai bater o escanteio agora, 2:10. 2:10 com mais 4:15... Né? Nós são 6:25. Então, não teve isso tudo. Não, de acréscimo, não teve. O pior, não teve. Du, eles estão diminuindo o tempo de jogo, isso, exatamente, para olhar o VAR. No caso dos quatro, faltava 1 minuto para acabar o jogo. Isso. Então, e ele estendeu um minuto e acabou o jogo. Mas assim, o que eu acho que é preciso fazer, assim, já que tem tantos protocolos, que se estabeleça um protocolo de tempo também para os árbitros tomarem as decisões. Também. Realmente não dá para ficar esperando. Mas eles estão dizendo que a primeira temporada, na Alemanha, problema, Pascoal, foi assim. O problema é a burrice endêmica aqui do brasileiro, cara. Não é possível. Porque a tecnologia está aí. Quando o Ben já fala que
O futebol é o mesmo há 150 anos. Não é propriamente verdade. O futebol foi se aprimorando, né? Teve o primeiro árbitro, depois teve os mas dois nada bandeirinhas. Que, nada que mudasse depois, a graça do não, não, depois o cartão amarelo, depois o cartão vermelho, depois isso mudou muito, né? O futebol. Depois não pode mais atrasar pro goleiro, não pode pegar a bola. Você vai melhorando. Mudou, na mesma vai linha, melhorando. O cartão mudou, o futebol então, acabou. O VAR é mais uma coisa que é para melhorar. Isso aí eu não acho. Isso, não, eu mas ele. O problema é a aplicação. Exatamente. O problema. O VAR, se fosse aplicado ontem, se ele fosse. Tudo uma se ele fosse bem aplicado ontem. Teria perdido um minuto de jogo só. E teria dois pênaltis. Lances. E o jogo não teria sido 0-0, possivelmente. Não, pra mim, eu vou dar meu opinião. Pra mim, não foi primeiro. Nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Não. Então, aí também. Eu mas tudo bem, do mas aí. Nem do Henrique. De qualquer forma, Surmani, quem tem de tomar essa decisão. É o árbitro vendo o lance. Claro, não é o cara lá do VAR. Claro. Quem tem que olhar o que está acontecendo. Mas é que está. A gente fala que a arbitragem é ruim. Quando você bota dois árbitros, então, para arbitrar, você está dobrando a ruindade. Dobrando a ruindade, você potencializando a ruindade. Não, porque lá em cima são três. Mas lá em cima também tem um cara que é o árbitro central. Né? Mas tem três para observar. Que eu falei? Antigamente você tinha um ruim. Aí você tem mais, agora você tem quatro. Agora, o equipamento em cima faz mal ruim lá em cima. Mas na Copa do Mundo você vai concordar que não existia essa paralisação tão grande assim. Não. É justamente pelo sincronismo que havia entre as equipes de arbitragem. Treinamento, porque o cara isso. Lá de cima, Pascoal, ele tá ali para instruir o árbitro e não para confundir o árbitro. Já é direto ao vídeo. O que acontece aqui no Brasil é uma confusão mental na cabeça do árbitro. E para complicar, aqui no Rio de Janeiro, teve uma descarga elétrica e aos 30 minutos do segundo tempo o VAR acabou. Não tem mais descarga elétrica. Mas com relação ao VAR. Esse país é uma esculhambação. Olha, é uma esculhambação que ele pensa a respeito do VAR. Eu acho que o VAR está aí para ajudar o futebol. Eu acredito que o VAR ele vá ajudar muito daqui para frente. É claro que num processo inicial, está na cara que até havia de fato esse sincronismo entre as equipes. Aí, Pascoal, vai ter atraso. Sim, mas quanto tempo você acha que vai levar esse prazo inicial? Então, é que o brasileiro é um pouco mais lerdo do que o... Você está falando de sincronismo. Eu queria que você me explicasse. Se a figura soberana dentro de uma partida é o árbitro... Sim. Qual o motivo? Ele não toma atitude. Qual o motivo? Justamente. Nenhuma atitude. Que ele não toma uma atitude e não vai ver. Quer dizer, é então, isso. Quem apitou? Alguém está decidindo por ele. Quem é óbvio. Não, mas é justamente óbvio. Isso, Benja. Por exemplo, numa Copa do Mundo, os o cara árbitros que aqui lá em são cima, reféns disso. Eles se escoraram. É a muleta deles agora. Mano, desculpa cortá-lo, mas é a muleta deles agora. Não, mas eu faço assim, cara. E na Copa não é assim. Não, então, mas na Copa do Mundo, por exemplo, o árbitro que está apitando, ele viu algum lance. Ele marca ou não marca. O cara que está lá em cima, se ele tem a mesma visão do árbitro, ele fala... Continuo com a sua visão. Segue o jogo. Claro. Agora o cara lá de cima, ele precisa ser um cara mais atuante. O cara lá de cima, ele tá muito confuso. Eles estão com medo de errar, como eles erraram no jogo do Flamengo, porque o cara marcar um impedimento naquele lance lá do Bruno Henrique é um absurdo. É um desconhecimento da regra. É um desconhecimento da regra, porque o Erlen, na hora que ele ataca a bola, ele gera um novo lance. Lógico. Ele recua a bola, ele dá uma assistência pro Bruno Henrique. Então, mas eu depende. Eu acho que o VAR precisa aprimorar de fato. Eu acho que agora com a entrada do Gaciba, as coisas tendem a melhorar na comissão de arbitragem. Porque é um ex-árbitro. E daí? É um cara que eu acho que ele tem muito mais tato pra lidar com isso. Então, não, mas é que era outro tempo. Era o Armando Marques também. O Gaciba agora é Deus. O Armando Marques é isso. O Gaciba vai melhorar. O Armando Marques era uma esfinge. Imagina. O Armando Marques era uma figura folclórica. Só fazer uma coisa. Pior do que tudo isso foi no jogo do Atlético Mineiro contra o Cruzeiro. O Dedé agarra o Igor. Rabelo. O Igor Rabelo. Sim, pena. O árbitro está vendo o lance. E ele sequer espera a orientação do VAR. Ele termina o Wagner Ribeiro, que foi o apitador da partida. Sim. Aqui do Rio de Janeiro. Nossa, ele apitou o final do primeiro tempo sem antes ter visto ou ter recebido qualquer coisa. E o escanteio, né? Na frente eu do bandeira. Eu vou te falar porque que eu sou contra o VAR. Que não foi escanteio, aliás. Eu continuo contra. Acho uma porcaria, acho uma coisa broxante. O futebol sempre foi um esporte diferente de todos os outros. O futebol é um esporte que nem sempre o melhor vence, é um esporte imprevisível, é o esporte mais democrático que existe e você não tem tantos pontos igual o basquete, o tênis, o vôlei, não tem. Por isso, o VAR é importante. A partir do momento que você para o jogo toda hora, é horrível, é ridículo. O futebol está perdendo a graça. O negócio tá tão chato isso, tá tão chato, que o gol, que é o negócio mais importante do futebol, é uma coisa recriminada, porque o cara quando faz gol toma amarelo. Então estão se invertendo os valores. O futebol... Estão se invertendo os valores do futebol. Respeito quem gosta e tal. Pra mim,
É questão de tempo. Tecnicamente, aqui no Brasil, os jogos, 90% são uma porcaria, né? São ruins. 90% é uma porcaria. A gente vê cada jogo aí que... Por exemplo, ontem, a final Corinthians-São Paulo foi Mudou renta. Um jogo horroroso. Nem clima de final de campeonato tinha mais. Não só em São Paulo, como no Rio também, não. Você anda na cidade de São Paulo ontem, parecia que era um jogo comum aí, pra cumprir tabela e tal. Nem clima de final tinha. No Rio de Janeiro, então, pior ainda, que tivemos uma final de campeonato com menos de 10 mil pessoas. Uma vergonha. Agora, tecnicamente, o jogo no Morumbi foi horroroso. Horroroso. Um lixo. E ainda pra completar a ruindade, tem essa porcaria desse VAR, que as pessoas ficam paradas, olhando pro teto. O problema não é o VAR. O problema é quem opera o VAR. O problema é o jeito que se faz no Brasil. O Fasincani acabou de dar um exemplo do jogo do Rayo Vallecano e Atlético Bilbao, na Espanha, demorou 30 segundos para resolver a questão. Acabou! O não pode ficar 4 minutos. Aí você tem razão. Porque o cara foi então, checar a imagem. Exato. Aí você tem razão. Agora, o problema é que aqui no Brasil, como o Flavinho lembrou, as coisas que são todas mais devagar, tudo lerdo. Você não tem cabimento de um negócio que já deu certo fora do Brasil e que todo mundo vê como é que é. E aqui no Brasil eles conseguem estragar. Eles esculhamos tudo aqui no Brasil. É um negócio impressionante. Não tem cabimento. E eles conseguem errar com o VAR. O problema não é o VAR. O problema é quem vê. É aquilo que eu falei a primeira vez do negócio do VAR. O VAR é legal. Agora, precisa saber na mão de quem que ele vai ficar. Eu até dei um exemplo. É a mesma coisa você pegar a raposa e mandar ela tomar conta do galinheiro. O que vai fazer? Ela vai comer todos os ovos da galinha. Não adianta nada, não vai nascer mais pintinho, não vai ter mais nada. Mas, ô, senhor Mani... Então, esse é o grande problema. Esse é o grande problema. Como é que um cara olha o VAR no gol do Flamengo contra o Botafogo e anula? Ainda. Nesse, o árbitro... E o árbitro ainda olhou. Complicado. Quer dizer, foram dois que erraram. Mas horrorosos. É o desconhecimento da regra. Por exemplo, no lance que gerou ali um suposto pênalti no Henrique, é interpretativo. Eu, particularmente, daria o pênalti pro São Paulo, que a bola toca no cotovelo do Ralf, e daria o pênalti pro Corinthians também. Mas o árbitro da partida, ele teria relatado pros jogadores do Corinthians que se o Wagner Love não estivesse impedido, que seria pênalti pro Corinthians. Sim. Olha o equívoco da regra, Facete. Porque na hora que a bola parte, o Wagner Love não tá participando da jogada. A primeira infração no lance é a falta no Henrique. É o puxão de camisa, claro. Ele tem que marcar a primeira infração. É um erro de fato. É um erro. Os caras conhecem o desconhecimento da regra. Então o problema não é o VAR. O problema é quem opera o VAR. A imagem ajuda, Benjamin. Os caras não estão sabendo analisar o lance. Só um minuto, são duas coisas diferentes. Uma parte concordo com vocês, mas não é novidade. Não é novidade, é óbvio. O que não é novidade? Vai na novidade. Não. Tu falando essa esculhambação. Eu falei aqui antes do começo, eu falei, aqui é Brasil. Aqui é feito tudo pra dar errado. Agora, eu também sou contra o VAR. Eu acho que o VAR no futebol é um saco. Eu acho. O futebol tá perdendo a sua emoção. Mas, por exemplo, você é contra o VAR da Copa? Ou você é contra... Eu sou contra o VAR em tudo. Não, a maneira como é aplicado na Copa do Mundo, na Alemanha... Eu sou a favor de chip na bola pra saber se foi gol ou não. Acabou. Não, impedimento também. E outro? Lance interpretativo, eu concordo com você. Não tem que tirar. Então, o impedimento, esses impedimentos difíceis de serem marcados, você não pode culpar o bandeirinha. Ele tem que estar lá. Impedimento é impedimento. Um centímetro ou um metro. Que tenha raio laser. Impedido é impedido. Ontem foi uma prova que não precisa ter juízo em campo. Sim, não, mas aqui no Brasil. Foi uma prova que não precisa ter juízo em campo. É até melhor. Quer dizer, eu sou a favor do VAR se tirar os árbitros. Pronto, precisa ter árbitro. Apita, vocês não querem tecnologia, não querem transformar o futebol no esporte diferente. Aí vem tudo eletrônico. Não querem porcarizar. Não é isso, Benja. Não é isso. Eu acho que. Todo mundo quer a justiça. Eu ia falar outro. Na hora eu mudei. Todo mundo quer a justiça do resultado. Até pelo que você falou, o futebol é um esporte de tão poucas oportunidades que você não pode, às vezes, ter um resultado irregular por causa de uma situação que poderia ter sido corrigida. A Copa de 66 é um bom exemplo. Né? Então, começa por aí. Segundo, o futebol, pelo tempo que ele tem de disputa, é o esporte menos intenso em relação aos outros. O basquete, o vôlei, o handebol, que você tem lá e cá ataques, sabe, a todo momento você pode até consertar uma bobagem. O futebol você não tem. O futebol até pode ser parado por 30 segundos, 40 segundos para você corrigir. O problema são as pessoas. São as muletas que agora esses árbitros têm se escorado para não tomar mais atitude. Eles já não tinham atitude. Eles já tinham medo de tomar qualquer tipo de
posição em relação ao lance. Agora mais ainda, agora menos ainda. Sabe, então eles ficam dependentes dessa história. É o que eu falei, né? Por isso que na Europa tem dado certo. Porque lá o árbitro quebra o protocolo de, fica a comunicação pra depois você tomar uma decisão mediante o consentimento. Cara, posso sugerir um negócio aqui? Posso sugerir um negócio? Atenção, CBF. Sabe aqueles programas de pergunta e resposta? Vai direto pro vídeo. Que tem um tempinho lá, tem um minuto. Por exemplo, a equipe de arbitragem lá em cima tem um minuto pra dar o veredito pro árbitro. Isso poderia ser um protocolo. A partir do momento que passou um minuto, continua o lance, tá marcado pro árbitro. É bom isso, mas, mano, a questão toda... É o que você falou. Mas é o que você falou da Copa. 5 segundos depois do lance, 5 segundos depois do lance na Copa, era segue ou então cheque. São duas palavras rápidas, siga ou cheque. Sim. Entendeu? É só o árbitro ir à televisão. Ele não precisa ouvir a comunicação. Só para dizer o seguinte, ele vai à televisão e vê. Nos dois lances acontecidos do Morumbi, para mim, não foram nada. Okay. A distância é mínima do chute do jogador de São Paulo.